No último domingo à noite, o culto no Templo Central da Assembleia de Deus em Belém foi de ação de graças. Deus é fiel, Deus é fiel. O momento de comunhão entre os assembleianos contou com a presença do pastor líder da igreja em Belém, Samuel Câmara, e família. A ministração da palavra ficou por conta da missionária Lucy, com base no livro do profeta Jeremias. Quero trazer à memória tudo que me possa dar esperança. O culto encerrou com a confraternização entre irmãos. Eu acho que todos nós saímos daqui felizes, abençoados. Um banquete espiritual e eu admiro muito o que Deus está fazendo.